Olá, eu sou Rodrigo Medina, promotor de justiça do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro e coordeno o CAU Infância e Juventude em matéria não infracional. Gostaria de parabenizar o Quintal da Casa de Ana pelos 20 anos de existência. O Quintal é um dos principais grupos de apoio à adoção no país e um espaço de orientação e encontro de pessoas em processo de habilitação à adoção, pessoas que já adotaram e crianças e adolescentes que agora são filhos adotivos. Ao longo da minha carreira, em diversos momentos, eu fui convidado pelo Quintal da Casa de Ana para participar como debatedor ou palestrante dos eventos realizados para os habilitados e pessoas em processo de habilitação. E foi sempre uma experiência muito rica de troca, porque nós, do sistema de justiça, conhecemos o direito da criança e adolescente, mas não temos a experiência do que é adotar. E o Quintal da Casa de Ana, sempre com muita ética, muito respeito, muita transparência, é um defensor dos direitos de crianças e adolescentes que estão em acolhimento, principalmente zelando pelo cumprimento da legislação, pela realização de adoções legais e pela observância da ordem do cadastro do Sistema Nacional de Adoção. Então, eu acho que o Quintal da Casa de Ana tem esse papel fundamental. Gostaria de parabenizar pelos 20 anos e desejar muito sucesso ao longo da trajetória.